amigos, tudo bem com vocês? Eu sou Agnaldo Farias e no vídeo de hoje irei fazer minhas compras e mostrar tudo para vocês aqui nesse supermercado Bem Mais, que fica aqui na rua Rosa Lima, no bairro dos Bancários. É um supermercado que foi inaugurado agora bem recente, no mês de dezembro, e está aqui para atender o público aqui do bairro dos Bancários e os bairros vizinhos aqui dos Bancários. Vem comigo que eu vou mostrar para vocês a organização lá dentro e o preço das mercadorias. Vem lá, vem comigo. Pessoal, tem um amplo estacionamento. Esse supermercado tem 1.700 metros quadrados, o terreno dele. Hoje é sábado, dia 8 de abril de 2023. Vamos lá conhecer esse bonito supermercado Bem Mais, que é o 12º supermercado da rede aqui da Grande João Pessoa. Tudo bem sinalizado. Essa é a entrada do supermercado. Aqui estão, logo na entrada, tem os carrinhos. Hoje terei a participação aqui da minha esposa, que está aqui, a Tati, minha sogra. E iremos começarmos as nossas compras aqui nesse bonito supermercado. Aqui tem a área das bebidas, eles chamam de adega, né? Tem vários produtos, vinhos. Como estamos na Semana Santa, eles colocaram aqui na visão dos clientes os vinhos, tanto tinto como vinho branco. Aqui tem os uísques, nessa outra área. O Arthurzinho gosta desse suco aqui, que é o famoso Tampico, e está custando aqui R$ 7,99. Tem o vinho. Tem o suco aqui, o suco de caju, R$ 3,79. Tem esse aqui, o natural, de laranja, R$ 13,79, o suco com 900 ml e o de caju com 500 ml. Essa aqui é a padaria do supermercado. Sempre levo esse pão de forma, o pessoal chama, né? O pão integral tá quanto, tá? R$ 7,49, o pão de forma, que é um pão bem legal, costuma tomar café da manhã com esse pão. Aqui está o Arthurzinho no carrinho. Essa aqui, pessoal, é a padaria aqui do supermercado. Perceba que é tudo muito bem organizado, tudo no seu devido lugar. Tem esse panetone a R$ 14,28, muito gostoso esse panetone. Tem bolo, você quer o bolo pronto, tem bolo R$ 14,58, tem vários aromas, vários sabores. E eu costumo levar, pessoal, para o Arthurzinho esse leite fermentado da Chamito, que está custando R$ 11,49. E o iogurte aqui está R$ 3,79. Tem aqui o iogurte Ninho, R$ 13,49, ele com 900 ml. Tem a famosa coalhada, R$ 2,39.
coalhada pronta. O iogurte natural R$2,99 da marca Isis. Tem esse aqui, pessoal, que eu costumo levar, esse iogurte da Isis, que custa R$2,99, tá levando a partir de 3. Um é R$3,69 e a partir de 3, R$2,99. Esse tipo de achocolatado está R$25 e ele com 600 gramas. Eu costumo levar esse aqui, o todinho, que está R$16,99, o pacote com 480 gramas, que é esse aqui. Tem o Nescau, ó, com zero lactose, R$2,79. Aí tem os leites na caixinha, esse aqui da Semil tá R$6,39. Tem o da Luninho, né, integral, R$7,99. A caixinha aí com 1 litro. Aí tem aqui a prateleira das margarinas, das manteigas. Tem essa aqui que é a Puro Sabor, tá R$5,99, 500 gramas. Tem a marca Deline, que está R$11,49, também 500 gramas. O bom, pessoal, é que tem várias marcas, você dá para você escolher aí a da sua preferência. Tem essa manteiga aqui, Imperial, que eu sempre levo. O pessoal gosta muito lá em casa dessa manteiga, custa R$11,49, o potinho com 200 gramas. Óleo de soja, ou óleo soja, está custando R$7,99, que está na promoção. O preço real dele é R$8,99. É esse aqui. Aqui tem os frios. Você pode levar uma pizza para casa. Tem os queijos. Estamos aqui na parte dos frios. Tem aqui o famoso queijo do reino. Olha aqui o queijo do reino, R$106. O pessoal que vai fazer aí uma feijoada, tá aqui toda a parte de frios. E aqui está a Tati, vou acompanhar ela aqui. A gente sempre leva esses biscoitos para a criançada levar para a escola, o Adriel e a Isabela. O preço tá bom aqui, o passatempo tá R$3,29, esse passatempo aqui, ó, R$3,29. Tem aqui o biscoito Treloso, tá R$2,19. Tem vários sabores, tem morango, tem chocolate, vários sabores. Esse aqui a gente sempre costuma levar para o Artuzinho, é esse aqui, ó, o animado, que tá custando R$2,99. Está mais em conta aí do que outros supermercados que a gente costuma fazer compra. Tem essa marca aqui, ó. É uma marca muito boa, está custando R$7,99 o pacotinho assim com 4 unidades. E a sogra ali com o Artuzinho. Tem aqui, pessoal, o famoso todinho. Sal, né? O famoso todinho aqui, ó, tá custando R$2,99, tem vários sabores. Esse aqui é da marca do Vale, o pessoal chama de Cap. Muito bom, esse aqui o preço tá excelente também. É o supermercado que atende o pessoal aqui do bairro dos Bancários e os bairros vizinhos. Produto de limpeza, você tem aqui desinfetante a R$4,69, que é o Veja, né? A Tati já pegou ali a água sanitária. Tá quanto a água sanitária? R$2.
é o preço que você vai encontrar aí na maioria dos supermercados. Só que aqui eu estou percebendo que tem vários produtos na promoção. Tem esses detergentes aqui, custa R$2,65, da marca IP. Tem o da marca Limpol, R$2,45, tem vários aromas. Tem esse amaciante aqui, meus amigos, da Dragão, com 2 litros, R$ 6,49. Tem esse sabão líquido, é isso? Tá? Sabão? R$ 19,99. O garrafão com 3 litros, da marca Becker. E tem esse refil aqui, do sabão Omo, intensivo, R$ 15,49. Tem esses... Olá, esse sabão Omo aqui tem várias marcas, tem da Ala, tem da Omo. O da Ala está custando R$ 8,89 o saquinho aqui com 1 quilo. E tem saquinho aqui com 500 gramas que custa R$ 6,79. Quem tem pet, aqui está a estante dos produtos para pet. São vários produtos da Pedigree, várias marcas, né? Preço bem interessante. Tem esse pacote aqui Dog Show, que está custando R$ 28,99 o pacote com 1 quilo. E aqui o vinho, estamos na Semana Santa, na Semana de Páscoa, está o vinho aqui a R$ 8,99, Quinta do Morgado, e R$ 10,99. Na verdade, R$ 8,99 é o Colina. O Nacional, Quinta do Morgado, está R$ 10,99 a garrafa com 900 ml. E aqui, meus amigos, eu estou aqui na estante dos vitamilhos, né? O produto que faz o famoso cuscuz nordestino. Pode passar, amigo. E o preço está excelente, pessoal. É esse aqui, ó, da São Brás. Pacotinho com 500 gramas, está R$ 1,99. Preço excelente. Desse produto, que é o produto tradicional para fazer o famoso cuscuz nordestino. Tem outras marcas de R$ 1,89, que é essa aqui, ó. Flocão nordestino, R$ 1,89. Tem esse aqui, que é um estilo bem antigão. É o nordestino também, tá R$ 1,65. E tem várias outras marcas. Tem o famoso milhozinho de fazer pipoca, R$ 6,99 o pacotinho. Tem a pipoca tradicional pronta, que você bota lá no micro-ondas, da York. Tá R$ 4,99. E aqui, meus amigos, temos o Açúcar Alegre, que é um açúcar famosíssimo aqui na nossa. A usina fica em Mamanguape. É o açúcar amigo da criança, tá R$ 3,95 o quilo. Aí tem outras marcas com preços diferenciados. Essa é a farinha, a famosa farinha rosa branca. R$ 7,19 o pacote. É isso, meus amigos. Ah, tem um produto aqui que eu sempre levo, que é a fava. O pacote, a famosa fava, que é uma delícia. A minha sogra sabe fazer uma dessa como ninguém. A famosa fava, o pacote, R$ 12,49 com 1 quilo. Tem o feijão branco, o feijão cometa, está R$ 6,79. E o feijão carioca, né? R$ 12,49. O Quicaldo, né? Uma marca Quicaldo. Muito bom esse feijão. R$ 12,99. Tem um outro aqui. O carioca de R$ 10,39. É o tipo 2. O feijão realmente subiu bastante esses últimos dias. Tem aqui o feijão preto. O preto Quicaldo. Um quilo está custando R$ 10,79. O bom aqui desse supermercado, pessoal, é que você encontra tudo muito bem organizado nas estantes. A estante de feijão, a estante de vitamilho, do flocão, a estante do açúcar, está tudo muito bem organizado para você não perder tempo. Estamos aqui na área dos frios. Você vem aqui, perde o seu frio, o açougue, né? Está ali o açougue.
tem a carne, o queijo. Aqui tem o pessoal que gosta aí, que é adepto aí desse produto aqui, que agora me foge a memória, caramba. Aí vocês vão entender, é só botar água quente e tá pronto para uso. Sabor galinha, caipira, né? Tá R$4,99 o pacotinho. E aqui são os produtos para colocar, o pessoal que gosta de colocar aí no feijão, na carne. Tem aqui esse da Marisa Food, R$3,49. O da Sazon, R$4,49. São vários. Aqui nós temos o famoso vinagre, o mioto, R$6,49. E aqui são o óleo, né? Já mostrei para vocês. Esse aqui, o soja, tá R$7,99. A garrafa com 900, é um litro, na verdade. O Lisa, a R$8,99, o Lisa. É o óleo de soja. E aí tem outros tipos, tem o óleo de coco aqui, óleo de coco, R$39,99, o pote com 500 ml. São vários produtos. Tem aqui o famoso Adocil, 80 ml, R$7,99. Tem esse zero cal, a caixinha, está custando R$39,99. Como eu falei, estamos na semana de Páscoa e o chocolate, R$4,99 na promoção aqui, o chocolate. Tem aqui novamente o vinho Quinta do Morgado, sabor suave, R$10,99. A caixa de bombom, R$10,99. Bombom da garota. E aqui nós temos o molho de tomate tradicional, R$1,79, o pacote com 300 gramas. Aí tem esse macarrão aqui, macarrão Vitarella, R$4,29 o pacote, R$4,29. Tem esse aqui, Passini, R$9,99. E aqui, pessoal, tem a estante de utensílios, né? Você tem aqui Panelux, R$58,99. Tem as panelas que vocês já conhecem. Os potes, né? Para quem gosta de separar as coisas, o açúcar, o café, os pratos, tem copos, taças. Aqui material em geral, borracha, caneta, lápis para a criançada levar para a escola. Tem aqui o fósforo, o famoso fósforo Paraná, a caixinha R$3,79. Aqui na verdade contém três caixas, cada caixa contém 100 palitos, né?
Daqui dá 300 palitos por R$3,79. Palitos de fósforo. E aqui tem um palito de dentro, que é o Paraná, R$1,19. Pessoal que tem carro, ou a dona de casa mesmo, franela, tem todo o tamanho de franela. Tem de R$5,49, tem de R$7,99. Aqui a cera, né? A famosa cera, R$20,99. E aqui temos os chinelos, né? Sandálias. Tem essa aqui de R$25,49. Tem essa aqui de R$46. São vários. Aí é questão de gosto. Aí é questão de gosto. A famosa Havaiana, né? A simples, R$42,99. E aqui, pessoal, tem a área do hortifruti, né? Hortifruti, onde você tem frutas, verduras, legumes. Perceba que é tudo muito bem organizado, tudo. O pessoal tem todo um cuidado. Se eu não estou enganado, só nesse supermercado aqui são 250 funcionários. Ali tem açougue, ali tem cortes, né? Cortes especiais, ali na frente. Aqui tem os congelados, vamos passar lá daqui a pouco. E aqui temos os hortifrutis. Vou mostrar aqui para vocês um pouco do preço aqui desse material, desses itens aqui. Tem a famosa pinha, essa é a pinha. Custa R$16,99, deve ser um quilo. Tem a tangerina, ó, R$18,49 o quilo. Temos a maçã, a famosa maçã, R$4,49 o quilo, bonita maçã. Temos aqui a laranja, R$3,29 o quilo. Laranja, por sinal, está muito bonita. Olha que laranja bonita. R$3,29 o quilo. Tem o maracujá, para fazer o bonito, o suco de maracujá, R$10,79. E o famoso limão, toda minha feira eu tenho esse limão aqui, tá? Isso aqui é bastante, isso é bom para nossa saúde, para manter aí a saúde em dia, R$3,79 o quilo. Temos o mamão, eu sempre levo o mamão, a mulher já deve ter preparado aqui, R$5,99 o quilo. E aqui o melão, R$10,99 o quilo. E aqui eles costumam colocar aqui na mesa para o pessoal ver aí a qualidade do produto. E aqui estão o alface, né? Aqui tem o couve-flor, que é bastante usado nessa época de Páscoa. O pessoal para fazer aí um preparado, R$1,99. Tem a cebolinha, R$1,99. E aqui, pessoal, eles têm todo um cuidado com a conservação do produto. Alface americana, R$2,49. E aqui está o coentro, né? R$1,99 o pacotinho do coentro. É esse aqui, ó. Aqui são salada de fruta, salada pronta, tá ali, R$8,49 o potinho. Eu vi algo aqui bem interessante, o feijão verde. Aqui temos o famoso feijão verde. Quem gosta do feijão verde, o pacotinho aí, R$10,37. E aqui temos castanha de caju, R$24,99 o pacotinho. Temos a uva, R$10,99 o quilo. Essa é a uva sem caroço. Essa aqui está R$14,99. Aqui temos a banana. Banana prata, R$4,29 o quilo. E
aqui, como falei, nós estamos na semana de Páscoa, tá aqui os ovos de chocolate da Lacta. Eita, pessoal, quem gosta tem aqui a famosa Volúpia, R$39,99 a garrafa com 670 ml. Uma bem conhecida aqui na nossa região é essa Matuta, tá R$20,99 a garrafa. Tem ela aqui de vários aromas, né, vários sabores. Tem essa aqui de R$62,99, cachaça lá da cidade de Areia, aqui no interior da Paraíba. E quem vai fazer o churrasco também tem aqui, ó, carvão, sacão aí de carvão. Tem aqui o espetinho para churrasco, espeto para churrasco, R$6,99 o pacote, com 40 unidades. E aqui, olha, a famosa picanha argentina, R$78,99 o quilo. Vai fazer aí o churrasco no final de semana, não tem que se preocupar, é só chegar aqui, ó, tem vários... Estou numa área mais esperada, né? Que é a de cortes especiais, e a famoso camarão. Tá aqui, ó. Tilápia R$13,99. Olha o camarão como tá bonito. Chegou agora há pouco. É esse mesmo valor? R$24,99 o quilo. Esse tá bonito, viu, pessoal? E tem esse aqui de R$44,99. Também é um baita de um camarão. E aqui são vários cortes finos que você chega aqui, não precisa entrar em fila, é só chegar aqui e escolher o seu corte aqui. Tem alcatra R$13,79. E quem quer fazer o pedido da carne aí conforme o seu gosto, 1 kg, 2 kg, 3 kg, é só procurar aí o pessoal do açougue. Aqui tem, temos aqui os cortes aqui, essa carne aqui, que é o peito de frango, R$14,99. Coxa de frango, R$21,99. E assim vai, ó, tem o filezinho de frango, R$21,99. Filezinho de frango também, R$20,99. Cortes congelado de frango, R$12,99. Tem coxa, sobrecoxa. E aqui tem de três valores, R$15,99 e R$18,99. Essa aqui é a área, pessoal, dos azeites. Tem vários sabores. Vou mostrar para vocês aqui um deles. Tem esse aqui de R$45,99. E tem outros valores aqui. Tem de R$23, tem de R$20. 17, tem um ali na promoção de R$23,99. Esse produto aqui é o famoso galo, né? Tá no na promoção R$23,99. É o extra virgem. E aqui tem azeitonas, tem o pacotinho ali com R$5,29. Temos aqui o dueto, né? Dueto, o pessoal prepara aí, bota no arroz, R$4,99 o potinho. B
bem legal, pessoal, esse supermercado, a organização deles. Temos aqui a famosa Coca-Cola, tá aqui R$8,99, garrafa com 2 litros. Aqui são as maioneses, R$18,99, tem ela de R$14,99. Ketchup, tem vários sabores, R$6,79, tem de R$3,99, de R$8,29. Você é que diz aí o que você prefere aqui dessas variedades de itens. Tem o molho de tomate, tá aqui ó, R$2,99 o pacotinho de molho de tomate. Pacote com 300 gramas. E aqui tem a cerveja Heineken, a caixa 350 ml, R$5,39 a unidade. É das mais procuradas. Tem a Devassa, lata 350 ml, R$2,79 a caixa com 12 unidades. A famosa Devassa. Tati tá ali com o Arthurzinho, escolhendo o frango. Tá quanto esse aí, Tati? R$17. É, tá na promoção aqui, na verdade, tá? Aqui, ó. Aí aqui nós temos a área de ovos. São vários preços. Tem aqui a bandejazinha ovo de codorna, R$6,79. Tem aqui esses pacotão grande aqui, acho que é com 30 ovos, né? Bandeja com 30 ovos, R$21,99. Aí tem aí vários outros com 12, tá? R$9,99. São vários preços. São ovos de chocolate. Nós estamos na Semana Santa. Olha aqui, ó. Tudo bom? Olha aqui, ó. Olha os preços aqui. Tem de R$34,99, R$29,99. Tem dois ovos. É, são vários ovos. Vários ovos. Vai ter esse aqui na promoção, R$32,99. E aqui, pessoal, tem as raízes, né? A batata doce roxa, R$3,99 o quilo. Tem essa aqui, a batata doce cenoura, R$3,99. A beterraba, R$6,99. O coco seco, para quem vai fazer o peixe, R$3,99 a unidade. E aqui é o famoso cará, R$10,99 o quilo. Aqui tem o repolho, o girimum, que nós chamamos aqui, lá no sul é abóbora, né? R$6,54 o quilo. E aqui, pessoal, temos o famoso tomate, R$4,89 o quilo. Temos aqui as cebolas, né? Cebola roxa, R$7,99 o quilo. E a batatinha inglesa. E aqui temos o chuchu de R$3,79. Cenoura, R$4,99. Pepino, R$5,39. Abrobrinha, R$4,89. Lembrando, pessoal, que isso são preços de hoje. Isso pode mudar aí a qualquer momento. Pode ter uma promoção, pode aumentar o preço, pode baixar. Aqui tomate longa vida, R$11,99 o quilo. E ali em cima, pessoal, fica a academia. O pessoal está malhando lá em cima. Vem malhar e na saída faz as compras. Leite condensado integral camponesa, R$4,99. A caixinha com 270 gramas. Camanã. É sim. E tem esse aqui de R$6,19.
por Regina, R$ 3,99 a caixinha com 200 gramas. Um leite de coco, garrafinha 500 ml, R$ 19,99. Leite condensado, R$ 6,79 a promoção. Na verdade, leite condensado, leite moça. Papel higiênico personal, R$ 12,99. Aí, esquecendo, pessoal, o leite Ninho, pacote do leite Ninho integral, R$ 32,99. Pacotinho do Camponesa, R$ 26,99, com 750 gramas. O Nescafé, temos o Nescafé solúvel, R$ 21,99, com 160 gramas. O São Brás tradicional, R$ 8,49, 250 gramas. Aí tem o pilão, que é esse aqui, muito gostoso esse café, R$ 10,99. Pacote com 250 gramas. Tem um bem conhecido aqui na região, que é o Santa Clara, que é esse aqui, ó, tá R$ 15,99. Tem aqui a prateleira dos shampoos, são várias marcas, são vários tipos, é questão de preferência. O ovinho aqui já pegou o ovinho dele, ó, o ovinho que ele sempre pega, toda vez que vem à feira, ele pega aqui o ovo, que está ali a R$ 8,99 a unidade. Aqui são os caixas, meus amigos, já é o final aí, quem vai no final chega aqui, e são vários caixas atendendo, é rapidinho a fila. O sistema aqui é rápido de atendimento. Esse foi as nossas compras de hoje aqui no supermercado Bem Mais. Carrinho lotado, vamos ver quanto é que vai dar aqui essa despesa. Pessoal, tem esses terminais de autosserviço que poucos supermercados têm, e o Bem Mais supermercado tem, para facilitar aqueles clientes que não querem perder tempo na fila, vem aqui e faz toda a transação. É para agilizar o atendimento. E assim, meus amigos, finalizamos as nossas compras aqui no supermercado Bem Mais, aqui da rua Rosa Lima, no bairro dos Bancários. Passando aqui as nossas compras aqui. E aí, sogra, como é que foi fazer as compras aqui no Bem Mais? O atendimento é excelente, né? Excelente, é. Ficou bem mais fácil pra gente, né? Que mora aqui pertinho. E pra mim foi uma ótima opção, né? Fazer esse trabalho aqui. Porque deu mais valor ao bairro, né? Uhum. O bairro ficou mais bem-vindo. Muito bom. Claro, recomendo ao pessoal que mora aqui na região fazer as compras. Aqui no Bem Mais dos Bancários. Moro pertinho. 9 horas da noite, às vezes dá... chego em casa tarde e dá tempo ainda de chegar, tomar um banho, fazer a janta e ainda aí vir fazer as compras. Com certeza. Beleza, é isso aí. E